Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal exclusivo, né? Vamos lá, peixes. Eu quero abrir essa leitura de forma diferente e agora eu vou postar aqui para vocês como é que vai ser o mês de fevereiro, tá? Então vamos lá? Vamos pegar aqui energias para fevereiro. Vou abrir a mesa real, tá bom? Tá bom, então. Vamos lá? Mesa real, por favor, para o signo de Peixes. Mês de fevereiro, por favor. Como é que vai ser fevereiro para eles? Fevereiro. Mês de fevereiro. Inclusive, se vocês quiserem, já deixem um like, participem nos comentários enquanto eu estou arrumando a nossa mesinha aqui, tá bom? Vamos lá. O que mais? Fevereiro. Peixes. Eu vou ter que subir, arrumar melhor a mesa, porque são todas as cartas na mesa. Então, já viu, né? E eu sou aquela pessoa, gente, que eu só gosto de deck grande. Então, já viu, né? Esse deck aqui eu tive que comprar para fazer mesa real. Ele é picurruchinho justamente por conta disso, né? Porque a mesa, o Lenormand, muitos de vocês perguntam, por que os decks Lenormand são tão picurruchinhos? É por causa da mesa real, tá? Que a gente precisa de espaço, entende? Então, como eu só tinha deck, assim, ou era o padrão normal, né, dos tamanhos, 12 centímetros, assim e tal, ou era padrão gigantão, né, que eu gosto. Mas esse aqui eu tive que comprar. O que mais? Para peixes, mês de fevereiro, por gentileza. Ok, ok. Vamos lá. Peixes, o mês de fevereiro está cercado de muitos eventos acontecendo no meio disso tudo, tá? Tem uma coisa aqui de reclusão. Pode ser que no mês de fevereiro eu não queira muito sair ou não estou muito afim de marcar nada com ninguém, tá? Isso eu estou vendo logo de cara aqui. Pode ser que eventos, inclusive, você os cancele, tá? Ou pode ser que muitos deles, por conta dessa sua energia, sejam cancelados, tá? Alguma coisa que você teria que comparecer não vai mais, tá? Tem uma coisa aqui de eventos cancelados, ok, tá? Ou pode ser que, eu tô vendo uma mente astuta aqui, pensando ou bolando numa boa desculpa para não comparecer, tá? Tem uma coisa aqui de me deixa na minha, eu vou querer ficar sozinho, sozinha. Eu tô curtindo mais essa vibe, né? Então eu tô pegando muito piscianos aqui no mês de fevereiro, muito reclusos. Talvez aqui haja muito a necessidade de estar consigo mesmo, de estar na sua própria companhia. E tá tudo bem, não vejo nada de errado não, tá? Muito pelo contrário, essa pessoa vai estar muito de boa na lagoa, mas vai estar fechado para essas coisas de encontros, convites, ideias, direcionamento. Não, aqui me deixa um pouquinho sozinha, eu estou querendo curtir um pouco. E tá tudo bem, não vejo nada de errado com isso. No trabalho, para muitos de vocês aqui, eu vejo o trabalho fluindo muito bem, obrigada, tá? Tem uma coisa aqui do trabalho fluindo muito bem. Esse trabalho aqui, parece que vai ancorar. É como se fosse algo que firma, tá? Que te dá segurança e estabilidade. E tem uma coisa de seguir padrões aqui no mês de fevereiro no trabalho. Muito rigor, muito trabalho duro, mas também muito reconhecimento, tá? Porque eu vejo expansão
nos caminhos de trabalho, de profissão, de carreira de vocês, tá? Inclusive, altas chances de, no trabalho, para quem trabalha em empresas maiores, viagens de trabalho, tá? Viagens de trabalho. E para muitos aqui, vai ser um mês em que você vai estar preferindo se afastar de coisas ou situações, ou até mesmo pessoas que te estressem. Eu estou vendo um certo afastamento. Eu não quero, não estou afim, sabe? É um mês mais recluso, tá? E pode ser um mês em que você perceba que vai passar um pouquinho mais devagar, embora tenham menos dias, né? A gente no mês de fevereiro, a gente só vive aí 28 dias, né? Decorrente do calendário que né? Então, pode ser aqui um momento em que você sinta-se um mês aqui meio arrastadinho para muitos, tá? Agora, na carreira, excelente. Rotina de vocês, uma rotina muito estável, tá? Eu estou vendo tudo funcionando perfeitamente. Perfeitamente. Aqui tem uma coisa de equilíbrio e muitos de vocês, na rotina do dia a dia, eu vejo vocês fazendo escolhas e até mesmo pedindo opinião a pessoas confiáveis, tá? Tem uma coisa aqui de, eu vou pedir opinião de fulano, de Beltrano, não, ele sabe melhor sobre esse assunto. Tem uma coisa aqui de, eu vou buscar opinião, tá? De pessoas confiáveis. Então, isso vai ser muito bom, inclusive, no mês de fevereiro para muitos piscianos, tá? Eu vejo, inclusive, essa questão de você fazendo melhores escolhas daqui para frente. Muitas encomendas também, tá? Pode ser que vocês queiram comprar coisas no mês de fevereiro. Cuidado só com os exageros, tá? Cuidado com os exageros. Mas eu não vejo exagero aqui não, muito pelo contrário. Eu estou vendo muito essa questão de vou encomendar certas coisas que eu estou precisando, tá? Até mesmo presentear, tem uma coisa aqui de presentear alguém. Pode ser compromissos muito profundos. Pode ser que seja um mês, inclusive, que você receba presentes, faz todo o sentido, porque a temporada piscianja está começando em fevereiro, a gente sabe, né? A partir do dia 20, né? Se eu não me engano, estamos começando aí, o sol entra na coroa de peixes, faz todo sentido, tem presentinho para chegar para vocês, olha que coisa gostosa, coisa boa, e vocês também presenteando pessoas queridas, tá? Pessoas queridas. Tem aqui uma sensação muito de bem-estar no mês de fevereiro, tá? Bem-estar. Fiquem alertas. Na saúde, eu vejo vocês tendo cuidado redobrado, tudo ligado à retenção de líquidos. Pode ser que vocês sintam as perninhas inchadinhas, tá? Então, pede um cuidado maior com mexe as perninhas. Ah, Luiz, eu trabalho sentado o dia todo. Eu também, meu amigo, minha amiga. Eu sei o que você passa. Então, aqui, ó, se você tende a reter muito líquido e no final do dia a sua perninha incha, eles estão falando, olha, durante o dia, caminha um pouquinho, nem que seja de um ladinho para o outro, dentro da empresa mesmo, dá uma de louco. Ativa a louca que há dentro de você, minha filha. Não se importe muito com as outras pessoas, tá? Faz uma caminhadinha, né? Mexe as perninhas, beba bastante água. Vai ser um mês que vai pedir de vocês maior cuidado com a hidratação, tá? Com a hidratação, ok? Mas no geral, e para quem tem doenças crônicas, doenças cardíacas, diabetes, coração, questões ligadas à pressão, cuidado com pressão alta também, tá? Pressão alta. É bom vocês tomarem sempre o remedinho no mesmo horário, beber bastante água e, se possível, gente, fazer caminhadas também. Está sendo intuído para que vocês caminhem ou façam qualquer movimentação com as perninhas, tá bom? É um direcionamento. Luiz, eu tenho que fazer? Não, ninguém tem que fazer nada. Você tem o livre-arbítrio. Faça se você quiser. Mas os ciganos estão intuindo a você que você faça. Seria bom para você. Tá? Tem uma coisa aqui de você vai se sentir melhor, beleza? No amor, vamos lá. Para quem está na pista do amor ou já é casado, tem aquele alecrim dourado maravilhoso do lado, maravilhosa. Vamos lá. Tem muitas questões aqui envolvendo, tá? Pode ser que, inclusive, vocês queiram sair mais no mês de fevereiro,
tá? Tem uma coisa de vamos sair junto, tá? Vamos viver mais junto. Tem uma coisa aqui de e pode ser que seja uma ótima ideia, tá? No mês de fevereiro. Muita gente querendo sair, querendo interagir aqui com o seu parceiro, com a sua parceira. Ótimo aspecto, inclusive, no mês de fevereiro, para quem estava aí meio afastadinho do ser amado, tem uma coisa aqui de superação desse relacionamento, tá? As coisas voltando aos eixos novamente, as coisas se equilibrando novamente. E tem uma coisa aqui de conhecer uma pessoa nova no mês de fevereiro. Pode ser que essa pessoa seja mais velha do que você, tá? Ou você seja a pessoa mais velha do que o outro, tá? Se isso não for empecilho, eu vejo aqui esse relacionamento sendo extremamente positivo no mês de fevereiro para muitos, tá? Vai ser excelente. Na família, no funcionamento familiar, aqui, eu vejo as finanças equilibradíssimas dentro da família, tudo fluindo muito bem. Alguns aqui tem um pequeno grupo que está passando por dificuldades financeiras. Algo terá que ser conversado aqui para fazer planejamentos, mudança de rota, tá? Mudança de rota, tem uma coisa de replanejar, tá? Questões familiares, é sentar, conversar com o parceiro, com a parceira, né? Até mesmo com os filhos, tá? Tem uma coisa aqui. Agora, é interessante que na família as conversas estarão muito pautadas em vamos equilibrar as coisas, tá? E eu vejo muita questão familiar entrando nos eixos, tá? E decisões muito importantes ligadas a filhos, tá? Sendo tomadas. Então, fiquem ligados nisso. Pede um cuidado especial aqui com os filhos, porque quando a questão são filhos, né? Geralmente a gente já sorri, a gente já é mais generoso. Então, toma cuidado só para não gastar demais com esse filho ou com essa filha no mês de fevereiro. É um alerta? É um pequeno alerta, porque eu estou vendo uma pessoa que é muito generoso, generosa com os filhos. Talvez, mãe, compra para mim aquela tal coisa. Olha, filho, agora não. Talvez aqui seja melhor. Mesmo que você esteja bem aqui financeiramente, que eu vejo que as finanças estão boas, mas aqui é uma questão de controle, tá? De ter o controle. Ensinar o controle, talvez, para esse jovenzinho, para essa jovenzinha, tá bom? Mas não vejo nada de errado, não. Vamos lá. Contas sendo pagas, sucesso, maravilha. Tem muito planejamento aqui também no mês de fevereiro, ideias boas aqui, inclusive, oportunidades boas, planejamentos bons, tá? Para resolver questões. Outra coisa que eu estou vendo aqui, muitos de vocês mudando de ideia sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, tá? E tem uma coisa de muito raciocínio lógico no mês de fevereiro. Isso vai ajudar demais na rotina de vocês. Eu vou tirar uma carta do tarô para ver qual é a energia para o signo de Peixes no mês de fevereiro. Mês de fevereiro, por favor. Opa! Saiu aqui do lugar, né? Vamos lá. Mês de fevereiro, signo de Peixes, uma energia para eles, por favor. Ia virar, não virou. Peixes. 4 de copas. É hora de rever muitas coisas. Tudo aquilo que está mexendo demais com a sua energia, tá? Posso estar falando, inclusive, aqui, tá? De vocês meio chateadinhos com algo, com alguém, com uma situação. E pode ser que você não esteja percebendo, tá? Ou não esteja focando no que você tem. Talvez você esteja focando só no que você não tem. Prestem atenção nesse tipo de energia, tá? Prestem atenção nesse tipo de energia, porque às vezes a gente bota foco justamente na falta. E eles estão falando, não, está errado. Bota foco naquilo que você tem. O que você tem? Você chega em casa, você tem um prato de comida, você tem uma geladeira cheia, você tem seus filhos amorosos, você tem um par que está ali contigo te apoiando. Então, foca no que você tem. Pode não conseguir tudo, tá? A gente pode não conseguir tudo, mas a vida está te incentivando não fica chorando o que você não tem,
Valorize aquilo que você tem ao seu dispor, que pode ser que a sua forma de ver o mundo modifique bastante. E, principalmente, tem uma coisa aqui de modificar muito os seus sentimentos no mês de fevereiro, tá? Então, dê valor àquilo que você tem. Não enfatize a falta, enfatize a abundância que você possui. Todos nós somos abundantes, somos filhos de Deus, né? Fundo de deck, as de copas. Ó, para muitos aqui, foque em se fazer o bem, em se cuidar, em se ter auto-amor, em se fazer uma movimentação aqui de auto-amor, de me cuidar mais, né? Não só fisicamente, como também emocionalmente, tá? Perdoar também, tá? Perdoar liberta, fica a dica, que a gente está falando aqui de perdão, e também de alegrias que estão para chegar, ó. Alegrias que estão para chegar. Pode ser um novo amor, um novo trabalho, as coisas de repente dando certo e assim por diante, tá? Mas tem uma coisa de alto amor. Cuide, perdoe, ame, seja você, tá, peixes? Seja você. Mês de fevereiro vai ser abençoado para todos nós. Frase de ativação. Vamos lá, peixes. Vivo o melhor da vida. Vivo o melhor da vida. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.